nas mãos do Felipe. Noite de futebol aqui no canal Campeão. Recuperação do Joinville, que já saiu jogando errado. E aí o Corinthians chega de novo, sai do gol, Felipe Leineker. Olha o contra-ataque do Corinthians, pode pintar o terceiro gol, o toque. Felipe Leineker, bem posicionado, agora o goleiro do Joinville. Vire para você, aqui no canal Campeão. Na sequência tem Série B do Brasileirão. E o zagueirão caiu, vai para a cara do gol, pintou o terceiro gol do Corinthians, o toque do Lauder. A defesa do Felipe Leineker. Escorregou lá o Jefferson, zagueiro da equipe do Joinville, quase que o Corinthians aproveita com o Lauder. É, o Lauder abusou da autoconfiança. Chegou ganhando o lance ali o Renan Areias. Vem Corinthians, na cara do gol, Lauder, saiu o goleiro na dividida. Tá valendo, olha a bobeira. Lauder de novo, bola rolada. Vem o Corinthians, um chute do Pedrinho nas mãos do goleiro Felipe Leineker. Teve que jogar de zagueiro, goleirão agora, hein? Bola rolada, chute pro gol, pra defesa do Felipe Leineker. Terceira, uma apenas no intervalo. Ó o Corinthians, chute pro gol. E tenta o quarto gol, bola cruzada para a área, o desvio, Felipe, altíssima velocidade, cruzamento do Marquinhos, bola rolada, pintou o gol, Felipe, tem rebote.